Aí, muito boa tarde, então, pessoal aí do programa Nós de Joinville. Mais uma vez estamos aqui, então, direto da Alemanha. Vamos deixar aí essa gravação para você, para que você tenha uma ideia. Por exemplo, aqui ao fundo temos a cidade de Miltenberg, onde nós estamos nesse momento. A família Schudabum está aqui também a trabalho e a férias. Estamos aí cursando os nossos cursos de cinema e teatro. E muito bacana, tiramos agora na pausa de almoço, nesse momento aqui, são 13 horas e 35 minutinhos, né? E estamos aproveitando aqui, fazendo esta rápida transmissão, para que vocês tenham uma ideia de como é que é aqui a cidade, ter uma noção, por exemplo, de tráfego. Você pode ver aqui ao fundo, essa é uma estrada estadual, não é uma autoestrada, certo? É uma cidade, é uma rua regional, uma rodovia regional. E para que você tenha uma ideia também, é da cidade que está aqui ao fundo, um local, uma região onde se planta muita uva, uma região de bom vinho, né? Dá para ver, será? Fica olhando aqui na tela. Montanhas, pode virar um pouquinho mais. Você vai vendo aqui também, ó. Vira para ali, ó. Ali você pode ver também algumas vinhas, né? São as uvas, onde são plantadas as uvas para a produção do vinho. E nesse momento nós temos 27, olha o Dinho aí, ó. Olha o Dinho aí, ó. Nossas bicicletas, aqui é o meio mais rápido e eficaz de locomoção, seriam as bicicletas, né? Olha, você vê aí, ó, motorhome passando lá pela rodovia, bastante comum esse tipo de veículo por aqui. Olha aí, ó, nesse momento nós estamos na pausa de meio-dia. Estamos aproveitando, fazendo essa transmissão para você, meu caro amigo, o web espectador do programa Nós de Joinville. Estou aqui sentado em cima das ruínas de uma fortaleza, de uma antiga fortaleza, e que logicamente já não está mais em atividade. E é muito bacana aqui o verão da Alemanha, porque as pessoas realmente elas saem mais de dentro de casa. Elas aproveitam cada minuto, até porque o verão aqui só vai durar mais um mês, né? O verão aqui é coisa de um mês e meio, dois meses no máximo. Acabou, já começa a esfriar novamente e as árvores já perdem o seu verde. Como vocês podem ver, a Alemanha está completamente verde. Muito bacana o cenário, mesmo no verão. E no inverno é aquela história, completamente branco, não tem nada a não ser neve. Tá certo? E hoje também aqui será a nossa última transmissão aqui da cidade de Miltenberg. Hoje estamos rumando dentro de poucos instantes para Oberheifenberg, também aqui na Alemanha, só que já em outro estado. Nós vamos mais acima ainda, nós vamos às regiões da montanha, porque aqui onde eu estou às margens do rio Main, é um dos principais da Alemanha, né? Também corta a cidade de Frankfurt, e é onde nós estaremos indo. Então o Main atravessa vários estados. Muito bacana aqui toda essa região. Nós estaremos fazendo, logo que possível, estaremos fazendo aí uma edição de imagens. Novamente vamos mostrar aquele esquema direto da câmera para você, da região para onde estamos indo hoje. Lembrando aí também, deixando um grande abraço direto aqui da Alemanha para o meu grande amigo Lourenço, aí o Magrão, o pessoal lá da... O Carlos Dressel, lá da casa da, né? Casa das Malhas, ele mesmo, Central das Malhas. É tanta coisa na cabeça aqui que o cara começa até a esquecer alguns nomes. A panificadora Wagner, aí do Rubens Wagner, né? Também a distribuidora de gás e de água Prudente, né? O meu amigo Luciano campista dos motorhome lá, ó. Pessoal aqui não fica para trás, é muita atividade quando o assunto em questão é campismo. Você pode, em qualquer lugar, você encontra estacionado em pátios de lojas, em várias regiões, que você vai encontrar o campista. Eles realmente aproveitam. Aqui na cidade de Miltenberg tem um camping muito bonito, né? Segundo eles, não tem qualidade. Então você imagina o que é um camping, você pode imaginar o que seria então um camping de qualidade. Logo que possível nós estaremos indo até um destes, né? Iremos mostrar para você, vamos gravar, vamos filmar lá, vamos conversar com os campistas
aqui da Europa, porque você não encontra nesses campings apenas campistas alemães, você encontra italianos, você encontra espanhóis, você vai encontrar gente da Turquia, gente da Rússia, você vai encontrar gente de Portugal, a França. Nós estamos aqui a 2 horas apenas de carro da fronteira da França. Então você encontra gente da Holanda, da Bélgica, da Inglaterra, de vários, dos mais variados países, você vai encontrar aqui. E quando o assunto também é qualidade de vida, é bacana, porque você tem muita cerveja boa por aqui, muito vinho bom, né? A água mineral, por exemplo, você pode comprar. Olha, acabou de passar aqui um grande caminhão e era uma caminhoneira. É um alemão, provavelmente. É. Ficou olhando, até deu tchau pra gente aí. Né? A água mineral aqui você compra desde a água do Alasca, você compra água brasileira, você compra água mineral da Rússia, você compra água mineral de vários países, né? Por 19 centos. 19 centos, vamos dizer que o euro está na proporção de 3 para 1, né? 3 reais para 1 euro. Então você pode fazer a conta, eu estou falando de 1,5 litro de água. Né? Se compra em qualquer mercado, qualquer lugar, você vai comprar mais ou menos aí por uns 50 centavos, 1,5 litro. Então a diferença de preço... O pessoal aí no Brasil mistifica muito, dizendo não, na Alemanha, na Europa, as coisas são muito caras. Gente, se você fizer a conta, é o mesmo preço daí, só que com a qualidade, como eu digo, no caso da cerveja ou do vinho, né? Aqui você compra um bom vinho, tá? um vinho francês, você vai comprar ele por aproximadamente 3 euros. Né? Você vai pagar, então você faça a conta, 9 reais. Aí no Brasil você não compra um Campo Largo aí de repente por 7, 5 reais, né? Que é um vinho mais baratinho e tá longe de ser vinho, né? Aqui não, você compra o genuíno vinho francês, o vinho alemão. Aqui na região onde nós estamos se planta muita uva. Então qualquer botequinho onde você entre, você vai tomar o vinho produzido na região, né? O que é muito bacana. E a cerveja não perde em nada. A cerveja aqui, o pessoal do Zemmier que me perdoe, mas eu estou bebendo toda a cerveja diferente que tem por aqui. Claro que não todo dia, até porque a gente está... Tem dia que tem curso, tem dia que não tem, né? Mas é muita qualidade na cerveja deles aqui. É excelente, né? Você vai em castelos, onde eles mesmos produzem uma cerveja própria do lugar. Então você chega lá, você vai tomar... uma cerveja de trigo, você vai tomar cerveja de arroz, você vai tomar cerveja de várias diferentes espécies de grãos, né? E é muito bacana porque a natureza é exuberante. Você vê agora, nós estamos aqui, ó, tranquilamente sentados em cima, na beira de uma rodovia, né? À minha esquerda, uma paisagem linda de mata, né? De mata silvestre. Você olha os pássaros. O pessoal aí do grupo da Associação de Pássaros de Joinville, viu, meu amigo Carlos Dresser? Quando chegar aí, a gente vai ter um material bacana para passar para vocês aí, vocês saberem as espécies de pássaro. Eu ainda não tive muito tempo, tá? Mas a gente já está gravando, está captando bastante material para mostrar para vocês o que é que tem de espécies de pássaros. E o interessante é que os pássaros, eles são assim bastante... amistosos, eles não têm medo, justamente porque ninguém corre atrás, né? Ninguém os molesta. Então você consegue chegar assim bastante próximo de variedades de pássaros, algumas que vêm agora no verão, vêm para cá, outras espécies que já são daqui da região. O que mais tem por aqui é a Amsel. Amsel é uma espécie de um corvo, né? Muito pequeno. Olha aí o pessoal dando tchau aí, passando de bicicleta, vendo nós fazendo... For Brasil, for Brasil! O pessoal olha, meio curioso, alemão, né? Nada curioso depois, né? Mas é muito bacana, é muito bacana. E fiquem conosco, hoje quarta-feira, o programa Nós de Joinville. Estamos deixando um rápido recado, até porque temos que pegar aí a nossa condução agora para Oberheifenberg, onde nós faremos uma transmissão mais com calma no domingo. Vamos deixar gravadinho para você, porque senão a gente teria que ficar acordado até as 4 horas da manhã. Né? E aqui uma coisa que se respeita bastante é o silêncio. Então nós temos que fazer isso de preferência em campo aberto, como hoje,
Estamos mostrando aqui para vocês mais um pouquinho da Alemanha. Então tá certo, ó, vou deixando vocês com mais algumas imagens aqui da cidade de Miltenberg na Alemanha. Por favor, a diretora do programa Nós de Joinville, a Keila, agora vai mostrar para vocês lá os campos. Mostra ali também, né? O Main ali embaixo da ponte. É. Ó, deixa aí um pouquinho passando, ó, para vocês terem ideia aí dos carros que passam por aqui. Tá? Muito obrigado e até domingo então. Tchau, tchau.